Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário,
ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família. Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário, ficou só 3 anos na jaula traficante de drogas, Deus, pátria, família.
Relembrando os bois que falaram que nunca iriam votar em um ex-presidiário,